produtores em busca de informações para melhorar a produção e o manejo. Estandes com máquinas de alta performance. Noite de homenagens para os destaques do setor orizícola. Tudo reunido na 27ª abertura oficial da colheita do arroz. Evento tradicional e o maior do segmento na América Latina. A 27ª abertura oficial da colheita do arroz marca o maior debate setorial da produção e suprimento do arroz. Aqui na Estação Experimental do IRGA, o produtor pode, por exemplo, conhecer o desempenho de algumas variedades na prática. O evento é promovido pela FEDERARROZ com o apoio do IRGA. A presença de produtores, e não somente desses, mas também os colaboradores da lavoura, os produtores tiveram essa sensibilidade que hoje nós não temos que estar em contato somente nós, investidores ou empresários, junto da tecnologia, mas também aqueles que fazem isso ou realmente utilizam a tecnologia têm que estar também bem informados. E é um dos maiores eventos arrozeiros da América Latina. E para o nosso produtor, principalmente, é muito importante porque a gente tem as vitrines técnicas, onde a gente mostra o que nós temos de material genético promissor vindo, o que a gente tem de futuro e essencialmente, o que nós estamos fazendo hoje. Aí todos os manejos que são muito importantes para que o nosso produtor olhe o que nós estamos fazendo e que leve isso para o campo. Foram mais de 50 autoridades convidadas. Representando o governador José Ivo Sartori, o secretário estadual da Agricultura, Pecuária e Irrigação, Hernani Polo, abriu oficialmente a 27ª colheita do arroz. As quatro colheitadeiras percorreram um pequeno trecho, em representação aos mais de 1 milhão de hectares plantados nesta safra. Trabalho de cerca de 220 mil pessoas. Destaque para o campo e o potencial produtivo gaúcho. Uma perspectiva de uma safra boa, né? Isso traz, sem dúvida, um astral bom. Quando a gente tem produção, produtividade, né? É o primeiro passo para que a gente tenha, né, exatamente motivos para comemorar, enfim, para celebrar esse momento. Nesta safra, a projeção é que sejam colhidas cerca de 8 milhões e meia de toneladas no Rio Grande do Sul, o que representa 70% do total do país. A preocupação agora é conseguir um bom preço pela colheita. Cenário que não abala o produtor. Pelo contrário, confirma a força que tem para seguir e se reinventar na agricultura, mesmo na crise financeira que o país vive. E nós acreditamos que agora os produtores tendo uma produtividade melhor e vendendo a preços melhores, é praticamente, digamos assim, certa a rentabilidade.